estava bem no primeiro tempo, mas muito triste pela derrota. Mas o campeonato não. Vamos focar para a gente poder sair vitorioso. É muito quente, né? Muita dificuldade dentro de campo. É, mas tem que parabenizar os torcedores, né, que vêm aqui nos apoiar. É, peço desculpa pela derrota, mas continuem nos apoiando. Thank you. Fighting.